Olha aí, pessoal, quem já ouviu essa frase? O barato sai caro. E no meu caso, saiu caro mesmo. Olha o meu olho como está a situação. Depois de uma misturinha que eu fiz para testar, eu sempre deixei claro que eu não gosto dessa história de misturinha, que a galera fica ensinando no YouTube, fazendo vídeo. Ah, tem uma pele de rica. Passa isso, passa aquilo. Ah, misture isso com aquilo. Para fazer mistura, você tem que ser engenheiro químico. Se você não for um químico, você está ensinando uma coisa que não foi testada no laboratório. E tudo que a gente compra, sabonete, shampoo, perfume, foi testado. Mesmo assim, alguns ainda são perigosos, dependendo onde você vai usar. E aí eu fiz a misturinha, fiz um vídeo mostrando que era shampoo com arroz moído. E durante a gravação e a colocação, que era para botar no cabelo, para deixar um cabelo bonito, sedoso, eu mostrei, né, colocando, e aí eu falei que o arroz ainda tinha ficado granulado. No liquidificador, ele não ficou como um pó. Ele ficou granulado como se fosse uma farinha. Farinha de mandioca. E aí, na gravação que eu estava fazendo na cozinha, que eu tive que dar um tempo para fazer o efeito, eu fui lavar os pratos e caiu, escorreu no meu olho. E eu lembro que eu dei um time e fui limpar. Nesse limpar, foi que eu machuquei o meu olho. Já que a farinha estava granulada. E eu lembro que quando eu puxei assim, na hora a gente não sente, eu senti arder. Mas por causa do shampoo. E o shampoo está dizendo aqui que tem umas misturas. Tem ceramida, ceru. Então são produtos químicos, né? Que junto com o ferimento que estava sendo feito pelo arroz, né? Agravou mais ainda. Então vou ter que procurar agora um oftalmologista lá no Shopping Recife. Para ele dar uma olhada, ver o prejuízo aqui, passar um remédio, certamente vai ser um anti-inflamatório, antibiótico, já que é numa parte de olho, né, mucosa aqui, ó, parte sensível. E aí o prejuízo poderia ter sido maior, poderia ter pego na parte central do meu olho. Ah, mas você lavou direitinho, mesmo na hora que eu puxei, ficou ainda o arroz, né? E aí eu não percebi, porque tinha granulados de todos os tamanhos. E até assim, ó, fechando e abrindo o olho, o granuladozinho ficou ali, ó, né? Arrastando e aí deixando agora esse prejuízo. Que eu só vim perceber no outro dia. Essa cor vermelha. Lá no dia do shampoo, da aplicação, eu senti só arder. Mas aqui, olha, se está assim, é porque tem alguma coisa, né, perigosa aqui. Até mesmo uma bactéria. Ah, mas do shampoo não, do arroz. O arroz estava cru, né? E aí eu disse que eu ia fazer uma misturinha de água com arroz, deixar de molho para depois passar no rosto. Era um outro teste que eu ia fazer. Ainda bem que eu não fiz. E aí eu, indo na cozinha, fui direto para o arroz que eu tinha deixado no molho. Tá aqui, ó. É? Que eu ia passar essa água no rosto. E disse que clareia, que faz assim, faz assado, promete milagres. Olha o perigo. Eu cheirando, tá um fedor. Isso aqui, ó, apodreceu. Né? Isso aqui é cru. Isso aqui não está cozido. Então, para a gente comer ao bichinho, a gente cozinha, né? E cru assim, por onde ele passou. Quantas bactérias deve estar nessa aguinha aqui que depois eu ia passar no meu rosto, né? E aí, nessa passagem do rosto, podia cair no meu olho. Aqui em cima de alerta, viu? Eu estava aqui passando
uma aguinha gelada, delicadamente assim, com o algodão, que é o mais indicado, água mineral. Vou tomar banho, não vou molhar o cabelo e o rosto também não vai ver nem sabão, nada que possa ainda aumentar mais o prejuízo. Até eu ir no oftalmologista. Tá, olha, que sirva de alerta. Ah, mas produto tal, foi testado. Foi. Mas não deixa também de ser uma arma. Alguns produtos que foram testados. E tem um que eu disse, não vou usar no meu rosto. E aí eu mostrei, que é um esfoliante maravilhoso, mas eu achei ele muito agressivo. Por quê? Porque ele é grosso. É esse daqui, ó, né? Que eu fiz até um vídeo passando nos meus pés. Vou deixar para usar nos pés. Esse tipo de esfoliante para limpeza profunda, eu também não vou mais usar no meu rosto. Eu usei uma vez e aí eu já me chamou a atenção e eu falei que ele era agressivo, porque tinha deixado a minha pele muito sensível por ter muitos granulados nele. E um desses daqui, ó. Isso aqui também pode ser uma arma, né? Esse tipo de esfoliante que é maravilhoso, mas o que contém nele dentro pode ser uma arma. Ele é muito grosso, é para limpezas profundas. E aí, no passar do rosto, pode cair, né? Um granuladinho desse e aconteceu o que aconteceu com o meu olho. Então, olha, ele é, vendo? Olha, olha as pedrinhas. Ó, tá vendo? A quantidade de granulados, que eu não sei se isso aqui é uma areia. Ah, eu não sei se isso aqui são pedrinhas artificiais. Eu não sei se isso aqui é plástico. Mas isso aqui, ó, né? Se passar no rosto, por mais cuidado que você tenha, uma pedrinha dessa aqui, ó, ela pode escorrer e aí não fechar e abrir do teu olho. Ela pode fazer um prejuízo, né? E aí pode ser tarde demais. Então, esse vídeo é para servir de alerta. Então, esse esfoliante, ele vai ser só para os meus pés e mãos. Depois, eu vou ter que lavar bem lavado para não correr o risco. Depois de inventar e, né? Até descuidado passar o dedo nos olhos. Então, olha, tá vendo? Então, não é porque também passou pelo laboratório que não deixa de ser uma arma. Tá onde você vai usar? Então, esse daqui ele é para o corpo todo. Ó, no meu rosto eu não coloco mais nada desse tipo. Mas eu tenho um outro que eu ganhei do meu filho e ele é bem fininho. Vamos ver esse outro aqui. Esse aqui é um esfoliante. Carvão, um tomate. Só que esse aqui é bem fininho. Ah, não quer dizer que também não possa fazer um prejuízo, não pode? Não é carvão? Além do carvão, tem outro produto também, tem? Isso aqui é uma base, né? Mas esse aqui é mais fininho. Às vezes, em nome da beleza, a gente corre o risco de um prejuízo maior, né? Perder a vista, ficar com problema. Tá, ó. Todo cuidado é pouco. Esse daqui é mais fininho, que é o carvão ativado. Mas também eu sinto uma areinha fininha, mas tem. Então, pessoal, olha. Todo cuidado agora é pouco. Ai, Wanda. Antes de você usar esses produtos, ao que é que você usava no seu rosto? A bucha vegetal. A buchinha vegetal que eu passava um sabonete, fazia esfoliação. Se eu quisesse uma esfoliação média, eu flexionava, né, uma determinada pressão, ou leve,
um pouquinho, dependendo como eu iria escolher a esfoliação, né? Mas esses produtos aqui, ó, vai estar banido do meu rosto. Pode ser a marca que for, a melhor que for. Então, todo cuidado é pouco. Eu poderia hoje estar cega. E ó, tá vendo? Tá vendo? E ó, o granulado, uma pedrinha dessa que cair, faz um estrago. Sem falar em alguns produtos que você vai fazer a mistura e que tem uma reação. A galera usa todo bicarbonato, eu vejo muito. Ah, bota bicarbonato, né? Bota isso, bota aquilo. Todo cuidado é pouco. Então, que sirva de alerta, eu estou fazendo esse vídeo. Ah, o vídeo ainda está lá no canal, eu vou deixar. Mas esse é para mostrar, né? Ao testezinho que eu fiz. E o que, ó, resultou? Passei no cabelo, caiu. Eu não me alertei na hora para isso. Depois do ocorrido é que a gente vem, né, pensar, analisar. E em nome da beleza, muita coisa ruim está acontecendo. É melhor ficar na buchinha vegetal, passando direitinho. Na hora de passar, fecha o olho, porque também ela é ásperazinha, né? Passa aqui assim, evitando chegar perto do olho. Ali eu vou ter certeza que só o que vai cair é espuma do sabonete. E aí com o olho fechado, né? Passando. Mas essas outras misturinhas disso, ó, foram várias misturas, né? Ao shampoo, que não é só a base, que tem outras coisas, outros produtos químicos. Ao arroz cru, que eu não sei por onde passou, que não foi cozido. Passado no liquidificador, ele não dissolveu, ficou moído, mas com granulados. E aí, na hora que eu apliquei, caiu, desceu por aqui, né? Eu também não me alertei e passei retirando com um pouquinho de água, mas granulado é granulado, né? Granulado não se dissolve, ele arranha. E aí, ó, o prejuízo aqui, né? Então, todo cuidado é pouco. Não vou jogar, mas na hora que eu for usar esse daqui, né? Eu uso aqui, ó, essa partezinha. Sem deixar encostar, ou por aqui assim mesmo, né? Evitando pegar essa parte, porque eu ainda tenho ele. Ele é mais fininho do que esse outro. Esse outro aqui vai ficar só para a parte dos pés e da mão. E a buchinha vegetal vai voltar ativa. É melhor. Então, deixa esse daqui para a parte distante, né? Dos olhos. Então, pessoal, é isso aí. Então, esse vídeo foi mais para alertar. Nós mulheres estamos procurando sempre esses produtos, né? Para que a gente fique bonita, cuidada, né? Mas tudo na vida tem risco. Ah, mas é natural, tudo na vida tem risco. E aí, olha, a gente não tá, né, ciente dessas coisas, porque essas coisas não acontecem todo dia com a gente. E a gente vai fazendo, mas olha, tá vendo? Então, passar no rosto. E eu usei, testei, mas falei que eu não tinha gostado do meu rosto, que eu achei ele muito agressivo. Pronto, é isso aí. Então, pessoal, ficamos por aqui. Então, esse vídeo é para dar um alerta para vocês, mulheres. Para nós, mulheres. E no meu caso, eu vou parar com essa história de fazer testezinho da galera que não são engenheiros químicos. Que estão ensinando fazer misturinhas milagrosas. E o certo é comprar
o que foi testado, mesmo assim, na hora que comprar, que ver, né? E na tua pele aquilo ali foi agressivo demais, usa em outro canto que vai ter que acabar, não vai jogar fora, mas todo cuidado é pouco, porque o prejuízo pode ser maior. Então é isso aí, aquela história do barato sai caro. Isso aqui, ó, é testado. Mesmo sendo testado, tem que ter todo cuidado. Então é isso aí. Ficando por aqui, agora eu vou procurar a um profissional que estudou na área, né, por muitos anos, para me socorrer. Então é isso aí, pessoal. Depois vamos ver o resultado.